Mostra o pentezinho aí. O pente mesmo, pô, de pentear. Peitão, o pentezão. Aí é o pentão, pô. Aí, bota um preguinho no pente. Bora numa ripinha. É isso aí. Agora vamos lá, né? Aí é só colocar água e esperar um pouquinho pentear. É ou não? Ali é a churinha. Aí, churro vai. Olha mais. Tá.